Condição estrada A dificulta a atividade da igreja Nian e a posto administrativo Watulari. Padre Heriberto Soares Pedro, a tua preocupação, né? E a igreja paróquia Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Watulari, tama dificulta a atividade pastoral, liu, bem rira a tua halau celebração na Eucaristia, bastrane sira e a capela sira nebe do cusi paróquia. Padre Parco, o subgoverno, liu, parte competente, a tua atenção, ba condição na estrada refere, a tu não estrane sira bele acesso, o de halau nha atividade inclui igreja nian. Estrada Nerasik, terreno condição de liu, agora tempo passo com a moça a tomar down, e nem terreno udan, de condição de estrada, né? Maca difícil, né? E a paróquia Watulari, mais o Sisuku, né? No Iané, e a Suku, rua Catoluret, maca, e também é acesso, né? Fácil, ba ita, né? E a Suku, Palu, né? Maca localiza e a forra, né? E tá, para torre, né? Bane, su, sarane, experiência, fendal, para fora de confessão, e a parte, balu, sarane, sira, halaba, buca, sira, no Iané, ba, e tá para tia, e tem transporte, careta, o motor, e a tia, Suku, ruma, tá, e a dala, né? Maca, né? Maca, tem, bele, ba, toba, e a fatin, refere, né? Maca, tem, bele, ba, sorry, tem, sarane, sira, mais ou menos. E 5 ou 6 quilômetros nesse lugar. E aí, no lugar representante da igreja e a paróquia Watulari Nerasik, carcuso mostra para o estado, bele e o programa para e tenha plano ser selo, como é que prioridade para e tenha estrada ser itare, e tenha povo e a Timor, a maioria, para que nós maximizamos acesso para e na estrada Nerasik. Que está haluan a minha Watulari e a minha suco ser na mesma, se dá o acesso para e no governo, né, pelo lorimos impacto para a minha liu, tal prioridade para a minha estrada no Daran ser na mesma, horas de down, e tal é dificulta para a minha Rasik no dar. Nai luli kudar bibi ata na tu halami na tiv dari pastoral ina mos ba kita nia povu sira nabe mak atu lori mos sira nia rendimento sira nabe mak sira ia o di asia suba ita nia mercado nasional o regional sira nabe mak existi ia ita nia rai. Presidente da Comissão Organizadora para visita Ilha São Tarcísio e Suco Babulo, Maneca Sumeneses preocupa mostra, mas durante a visita à Ilha São Tarcísio Nian e a Suco refere, será necessário entusiasmo a caratula ou transporte, mas bem condição estrada. A minha fatin, a minha aldeia, a minha suco, dificuldade de liu, a minha filha fala estrada, a minha estrada lá dia, a minha ela, a distância, nem vem mais do que malo. Ilha São Tarcísio, dura a minha simu rahu, dia 16 de fevereiro, a minha simu rusi suco vesoro, a minha lore liu, a minha simu, nem a distância, nem vem mais do que. Agora, no momento, a minha simu ia dia 16, né? Tama udan lá, ia, então a minha beira tula ia careta. Mas, mai, vai, tote, ele assire, né? Durante a Ilha Siri, semana rua a Ilha Siri, então a minha muda fila fala mais a aldeia Cotanese, com condição estrada de Macladia, a Udang, então a minha labere tal e a careta, tama condição estrada lá, né? Mais a Cotanese, mas a minha Hulande, estatua né? A minha Hulande, mais to a aldeia Cotanese, Twirta, mais fala a minha aldeia Ahaburasi. Simumos hanesanet tam kondisian estrada ladia kami planu atula iha estatua ne iha kareta maiwe amine estrada ladia kondisian neve ma ladia difikulta los ba ami komisa organizadora suku Babulu i aldia Walu Makanesan aldia Ahabu aldia Roma Kotanisi Liasidi Asamuta Abadere Belino Daralari Tito Silva Jemen.